Pessoal, boa tarde. Tô com esse Fiat Argo aqui, ó, ano 2019. O cliente chegou com ele aqui reclamando quando desligava o carro dava um assovio, sendo que o barulho tava no ar-condicionado. Mas aqui, ó, isso aqui é o diafragmazinho que vai bem na tampa do motor ali, abaixo da tampa do filtro. Aí eu vou abrir ali, eu vou mostrar pra vocês onde ela tá localizada. Aqui, ó, tá abaixo dessa tampa aqui. Vou tirar aqui, ó. Tirar essa tampa aqui, ó. Tem 4 travazinhas aqui, 5 travinhas. Tirou ela aqui, ó. Ela vai estar aqui embaixo. Aí quando desligar o carro, ela dava um assovio. Só esse diafragma rasgado aí. Valeu? Dicasinha simples, mas vale.